Pesquisa Icapuí, um refúgio tropical no nordeste do Brasil, onde a natureza se encontra com a cultura local. Icapuí está situada na região nordeste do Brasil, fazendo divisa com o estado do Rio Grande do Norte. Este município, situado na região litorânea, é um verdadeiro tesouro a ser descoberto. A pesca é mais do que uma atividade econômica. É uma tradição passada de geração em geração. As águas férteis sustentam não apenas as comunidades de pescadores, mas também contribuem para a riqueza da agricultura local. À medida que nos maravilhamos com a beleza natural, também reconhecemos a importância da preservação ambiental. Icapuí está comprometida em proteger seus ecossistemas costeiros, promovendo o turismo sustentável e mantendo a harmonia entre a natureza e a comunidade local. Vamos juntos descobrir Icapuí, onde as praias encontram a tradição e a natureza se torna parte da vida cotidiana. Uma experiência única aguarda por você neste paraíso do Nordeste brasileiro.